Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Feliz de quem caminha tendo Deus no coração. Coração ardente, pés a caminho. Por esse motivo e por tantos outros, eu te desejo um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. A minha alegria é Deus no meu coração, mas também a sua companhia. Meu querido, minha querida, já falamos muito aqui nos nossos programas sobre vocação. Mas pode acontecer que algumas dúvidas ainda povoem a sua mente. É claro que você já ouviu falar de vocação ou de profissão, óbvio. Mas eu te pergunto, você sabe a diferença entre essas duas palavras? Você poderia me dizer, mas não é tudo a mesma coisa? Não, eu te respondo com certeza que não é tudo igual. Não é. Cada uma delas tem o seu sentido. Bora lá então decifrar vocação e profissão? As pessoas escolhem uma profissão e esta é um serviço que elas prestam à sociedade, às pessoas. Ninguém é médico, dentista, marceneiro, atendente para si mesmo. Não. Sempre fazemos algo para alguém. E é claro, somos remunerados por isso. Esse é o sentido da profissão. Mas olha só, tem de ter uma profissão. Além de ter uma profissão, professor, faxineira, contador, nós também somos. Nós também somos algo para alguém. Algo que nos foi dado por Deus. Isto é, esse ser se chama vocação. Por exemplo, ser pai. Quem já é pai, um dia não pode deixar de sê-lo? Tipo, ser um ex-pai? Não, isso não é possível. Porque ser pai, ser mãe, assumir o matrimônio é uma vocação. E a vocação, ela é 24 horas por dia. Não 8, 12, 14, como a profissão. Aqui está a diferença. Meus queridos, penso que isso já ajuda a entender um pouco a diferença entre elas. Profissão nós escolhemos, com base nos nossos dons que nos são dados por Deus. Assim vamos aperfeiçoando a profissão escolhida. E podemos trocar com o tempo, se assim nós o quisermos. Vocação é um pouco diferente. Deus coloca no coração das pessoas um desejo de, além de ajudar as pessoas por meio de uma profissão, fazer algo a mais e colocar-se nas mãos dele para fazer sempre a sua vontade. Para isso temos 4 opções, 4 vocações: a vida matrimonial, a vida sacerdotal, a vida religiosa ou a vida laical. Muitas pessoas já escolheram a sua vocação, outras ainda estão em busca. E para quem ainda não sabe como vai gastar a sua vida, não tenha pressa. Não, reze, converse com alguém, participe ali na sua comunidade, faça algo de bom para alguém que precisa. Todas são formas que ajudam a perceber o para quê e para quem estamos aqui e somos. Vocação, és do Senhor a me chamar, sem falar, és do Senhor
Então, meu querido jovem, minha querida jovem, vá em frente. Com certeza você é capaz, tem condições de algo mais. Se supere, seja melhor, ame mais, sirva mais, dê o melhor de si em tudo que fizer. Abra caminhos novos. Fuja da mesmice, do igual, e não tenha medo. Jesus, o bom pastor, está com você. Isso é viver a vocação, na alegria e na audácia. Isso é ser irmã pastorinha, ser vocação para cuidar da vida. O som da vocação fica por aqui, e até que eu te encontre outra vez, graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.